Gian Yaman e Francesca Chillemy em Veneza. Veja fotos e vídeos inéditas desse momento especial que essa dupla de viola comemare está vivendo. Gian Yaman acabou há poucas horas de publicar em seu próprio Instagram um videozinho com os fãs e também fez um agradecimento por todo o carinho que ele sempre recebe. Então, fica ligadinho nesse vídeo que, como sempre, eu vou contar para vocês todos os detalhes desse momento especial que essa dupla aqui está vivendo. Antes, eu só peço para você ir muito rápido e deixando nesse vídeo aquele like super especial que contribui muito para o meu trabalho. Também convido vocês para me seguir na minha página do Instagram. Basta me procurar por lá por YouTuber Fabiana Moraes. E se você chegou agora aqui no canal, faça sua inscrição e ativa o sininho para não perder nada. Bora então ficar por dentro aí das últimas notícias ligadas a essa dupla. Vamos começar então com a parceira de Gian Yaman em Viola Comemare, que publicou essas lindas fotos aqui em seu Instagram pessoal e também dois videozinhos mostrando pra gente que está em Veneza. Olha só que maravilha, que lugar mais belíssimo, né? Onde se tem essa conexão aí com as águas. Mais um vídeo então aqui de Francesca. E agora vamos falar sobre o gatão turco Gian Yaman, que já está também em Veneza. Escolheu aí um modelito bem discreto, mas está sempre, né, muito bonito, utilizando aí essa roupinha preta, mas chamou, claro, muita atenção dos fãs, sempre elegante, generoso, simpático, conversou com todos em volta. E ainda por cima fez uma publicação em seu Instagram, que eu vou ler para vocês, e tem vídeos também do ator turco do dia de hoje. Então aqui eu estou mostrando para vocês essas fotos bem atuais do ator turco, para você ficar por dentro de tudo. Então eu vou trazer para vocês agora o videozinho. Mas antes, eu vou ler para vocês o que ele mesmo publicou em seu Instagram. Jean falou assim: "Acabei de chegar em Veneza. Obrigada pelas boas-vindas à estação. Como sempre, você me dá sua atenção. Vão ser dias incríveis." Dá uma olhadinha então no vídeo do Jean. Grazie.
Compartilho com vocês agora uma sequência aqui de fotos, né, novas do ator Jian Yaman em outros ângulos, aquele curtindo, né, a beleza de Veneza e aqui autografando o seu livro. Então é isso, pessoal, essas aí foram as últimas atualizações. Se tiver mais novidades, claro que eu venho aqui contar tudo para vocês. Então continuem ligadinhos. Um beijo grande e a gente se vê em breve. Fui!